Falou, Brasil é meu lar, a terra boa que eu nasci, foi aonde eu aprendi a ler, escrever e cantar. Eu me criei na cultura e na cultura eu tô vivendo, eu tô escrevendo e lendo a lição do Beabá. Cultura tem que ser livre nessa terra tão querida, pra nós andar na medida e cantar em qualquer lugar. Resolvo qualquer problema que eu nasci na terra dura e saiba que a cultura ela tem que circular. Mas a cultura tá pra frente e a Petrobras tá presente e ela é muito contente, tem prazer de ajudar. Brasil é meu lar.